Roger, pego no pulo. Ali no Miss Universo. Normani ensinando como conduzir uma entrevista. Fica ligado. As fics da Camila sendo desmascaradas. Isso e muito mais agora. No Plantão Sapatão, bicho. Mais um plantão sapatão no ar. Como é que vocês estão, meus amores? Olha, a gente tem coisas, hein? Tem coisas pra falar hoje que nunca mais foram ditas. Eu já gosto de começar plantão, né, falando de fanfic, desmascarando, né? Porque Camila Foca em Cabello, a cantora, compositora, dançarina, atriz, modelo, ela também é autora de fanfic, tá? E aí eu gosto sempre de vir aqui e soltar uma bomba pra desmascarar esse fanfic. Como, por exemplo, eu até mostrei um ao vivo da Camila no negócio da Apple, dizendo que o primeiro namorado foi com 20 anos de idade, né? Ela falou... Mostra aí, produção. Eu acho engraçado. Eu falo produção, mas sou eu mesmo que faço, né? Porque eu não tenho dinheiro pra me manter. Vou ter dinheiro pra manter uma produção de negócio do YouTube? Eu, hein? Eu que vou. Out my dad. Because that was like it was my first relationship, and before that I was like really 20 when I had my first boyfriend. And aí eu fico pensando, né, gente, se Camila teve o primeiro namorado com 20 anos de idade, pra quem que ela escreveu, né, Never Be the Same, né? Quem foi essa pessoa que partiu o coração da Camila, né, que estraçalhou tudo, que foi, ó, um negócio de nicotina, heroína, morfina. Quem é a Camila, essa paixão toda desvassaladora aí que você teve, amada? Aí virou a canalha e vai me dizer, ah, mas a Camila já falou que nunca esteve apaixonada. A primeira vez que se apaixonou foi pelo Sean. O amor dela, o Sean. Mas aí, assim, em 2017, Camila falou num show, antes de Never Be The Same, né? Perguntou, gente, vocês já se apaixonaram, viados? Aí os viados, ah, né? Porque a gente... A gente tem que entender, sim, que o show da Camila Foca em Cabello é uma grande parada LGBTQ+, more, né? É assim, amado. Ó, tá vendo? Os viados gritando aí, ó, na rua. Tá vendo? Fala o nome Camila Cabello, o negócio brota do cu, né? O viado brota. É um negócio assim, instantâneo. Tá vendo? Aê, tá vendo? Brota. Falou, Camila. Ah, Luiz, eu quero saber como a minha amiguinha do trabalho, o meu amiguinho do trabalho, é LGBTQ mais plus. Muito simples, hein? Ah, é, tá vendo? Muito simples, gente. Você vai chegar pra ele e perguntar assim a eles, você conhece Camila Cabello? Tipo a Cameron? Tem gente que fala Cahan, né? Mas vão entender, né? Se for viado, se for sapatona, ó, vai vir do cu. Vai sair assim, ó. Eu adoro a Camila! Se for sapatona, ó. Rapaz, eu shipo Cahan. Eu shipo Cahan. Ai. Gente, eu não aguento que isso aí. Ai, meu Deus. Gente, assim, ó, longe de mim, né, fazer estereótipos, mas são os fatos, né, são bem os fatos mesmo, ou a gente bem sabe que os shows da Camila são bem LGBTQs, né, mas tá, em 2017, antes de cantar Never Be The Same, Camila fala que ela escreveu essa música pra uma pessoa que, tipo, ela se apaixonou desesperadamente e tudo mais. Olha aí a fic da maluca. I wrote this song about basically when I felt very hard for somebody. Has anybody here ever been in love before? Raise your hand. And this was when I knew that no matter how it ended, I would be forever changed by that person, which is why it's called Never Be The Same. I hope you like it. E aí eu fico me questionando, né? Quem é que tá falando a verdade? A Camila de 2017 ou a Camila agora de 2019? Né? Quem é que tá contando a história certa, Camila? Never Be The Same é uma música até que a Camila canta com muita paixão, né? Ela se entrega muito, inclusive nas apresentações recentes, quando ela cantou Never Be The Same, você ainda vê aquela Camila ali se entregando naquela apresentação. E aí eu fico me questionando, né? Nossa, se ela não estava apaixonada por ninguém, nunca se apaixonou por ninguém, nunca namorou ninguém, né? Até
os seus 20 anos de idade e ela escreveu essa música aí pra uma pessoa e tal. Imagina se estivesse amando, né, gente? Ia sair o quê, Camila, se estivesse amando? Senhorita amada! Senhorita amada! É a música que quando você tá apaixonada, você vai, né? Quer dizer, gente, que nasceu pra ser Never Be The Same jamais será senhorita. Deste mal, realmente, ó. Este desgosto eu não dou pra minha mãe, tá? Eu posso chegar um dia pra minha mãe e dizer, mamãe, poxa, infelizmente comecei a assaltar a pessoa. Tenho certeza que ela vai dizer, nossa, está ganhando quanto por dia, eu até vou te incentivar. Mas se eu chegar pra minha mãe e dizer a ela, mãe, olha, prefiro senhorita, tá? A senhorita é maior e melhor. Aí, meu amor, ó, é bem no meio da... Bem na minha cara. Pra eu aprender a ser gente, tá? Porque, infelizmente, gente, ó, você foi na NASA agora? Ai, eu tô na NASA! Meu Deus do céu, do nada na NASA. Vou pegar aqui um livro da NASA. Ai, Jesus, tá lá escrito, né? Infelizmente, não são seres humanos, pessoas que gostam da música assim, ó. Não sou eu que tô dizendo, gente. Por favor, olha, se eu estivesse no Twitter agora, ó, hashtag, né? Hashtag respect, hashtag, enfim. Mas tá, uma outra coisa engraçada, né, dessa nova era, liar, Camila, acabei, liar não, né, gente, romance, por favor, a gente respeite. É o Roger, né, eu acho engraçado, porque a Camila já falou várias vezes que ela não tem rede social no celular dela, são poucas vezes que ela pega o celular e tal, com uma rede social. E aí veio essa história, né, de que quem cuidava da rede social era o Roger ou pessoas da equipe, eu não sei. Mas a gente diz o Roger porque a gente já pegou ele pra Cristo. Vamos jogar a pedra no Roger, né, gente? Sempre tem que ter alguma pessoa que não pode jogar a pedra na Camila, no caso, né? Então a gente pegou uma pessoa pra jogar a pedra. Bota no Roger, gente, olha. Vai fazer falta pra você? Roger falecer? Não vai fazer, gente, olha. Perdão, tá? Eu fazer piada com um negócio desse, mas é verdade. Você vai fazer o quê? Vai fazer texto no Twitter? Depois de ter esculhambado o Roger a vida toda? Esculhambado o Roger a vida toda. Aí ele morre pra fazer texto no Twitter dizendo, ai, peace, rest in peace. É isso mesmo, amada? Por favor, né? Então não seremos hipócritas. Vamos pegar a pedra pra jogar no Roger, tá? E aí, aquele menino, o Phineas, alguma coisa, né? Que fez a música lá do Amor do Sean. O Roger, ele escreve umas coisas bem delicadas, né? Tanto pro Sean, quanto pra esse menino, tanto pra outras pessoas também. É, parece que ele esquece às vezes que ele não está na conta dele. Não, que ele está na conta dele e não na conta da Camila. Que percebam, ó, vou pegar até aqui o celular. O Phineas, né, botou lá que escreveu com a Camila Cabello, enfim, fez a parceria com ela. E aí o Roger colocou assim: OMG, love you so much, you insanely talent woman. E um coraçãozinho. E a Camila colocou, love you, man. Aí você fica, poxa, seria mais coerente, né, a Camila chegar e fazer esse escândalo todo. Aí eu tô rindo, é com respeito, olha, sem estereótipos. Mas assim, sério, ó, o Roger, na conta pessoal dele, coloca, OMG, I love you so much. E a Camila, I love you, man. Sabe, gente, assim. Não tem coerência nenhuma. Aí vem pegar o Bel e dizer, ah, Luiz, você, poxa, né, tá estereotipando as coisas, sabe? O cara pode falar as coisas como ele quiser. Eu não sei disso, mas fica estranho. A mesma coisa, ele respondendo lá as fotos do Sean, cheio de coraçãozinho, cheio de coisa. Às vezes ele esquece, né, que não tá na conta da Camila, que não é pra fazer esse papel, né? E aí é foda, né, gente? Nas duas, uma, às vezes eu fico me questionando, gente, por favor, ó, às vezes no silêncio, a maior, por favor, às vezes no silêncio da noite, eu fico imaginando, será que o Roger não é a pessoa que tá pegando o chão de verdade? E a Camila é só a fachada? Tem a fique, gente, vai no tapete, deve ter uma fique. Às vezes no silêncio da noite, eu fico imaginando a Camila sendo só a fachada, o Roger pegando o Shawn Mendes, juntando o Mendes Juno, o Roger Júnior e, sei lá, o sexo. Gente, imagina que plot twist seria a gente descobrisse no futuro que quem pegava mesmo o Roger, quem pegava o Shawn, o Roger, amado, imagina.
Nossa senhora! Sabe outra coisa que é muito bacana? As pessoas que apoiam o canal. Isso mesmo. Mais uma vez, eu falando do Apoia-se. Quem não sabe, o Apoia-se é um site de financiamento coletivo, onde você pode ajudar a manter o canal, né, gente? Você acha que, né? Você acha que tá valendo? Às vezes não tá valendo, né? Então, às vezes a pessoa não ajuda porque não vale a pena. Mas se você acha que vale a pena e pode ajudar, vou deixar o link aí na descrição. Biscoitos para Luiz é o nome da campanha lá no Apoia-se. Como sempre, eu coloco aqui os nomezinhos das pessoas que estão, né, apoiando. Muito obrigada a essa galera, sério, ó. Sem vocês eu não sou nada. Não sou alguma coisa, gente. Por favor, que também, né, porra. Não vou me diminuir nesse nível. Mas eu tô valendo um pouquinho a mais com vocês me ajudando. Uma coisa maravilhosa que aconteceu recentemente foi a entrevista da Normani. Ela fez várias entrevistas, na verdade. Mas, se não me engano, foi pra Forbes, sei lá o nome da revista, e uma outra lá, enfim. Fez várias entrevistas. E Normani, olha, deu um tapa na cara com aquela mão de veludo, né? E muita gente... Jamais geri os nomes aqui pra não dizer que eu tô soltando rede pra ninguém, por favor. Mas Normani deu um tapa na cara de todo mundo. Por quê? A entrevista foi, ó, aclamada, coesa... cheia de relevância, carisma e muita sabedoria. Primeiro de tudo, porque em várias entrevistas as pessoas sempre tendem a colocar o nome de Fifth Harmony ou o nome de algum integrante para gerar algum buzz. A gente bem sabe disso, a gente bem conhece isso, porque a Camila, por exemplo, gente, longe de mim, não tô fazendo hate, não. Mas a Camila, por exemplo, sempre que vai lançar alguma coisinha, rola alguma entrevista da Camila onde ela fala ou alguém distorce alguma coisa do que ela falou. Mas, enfim, sempre dá um pano pra manga aí, né? Nossa amiga Camila Cabello. A Normani foi diferente. Nossa, eu vou até pegar aqui para não botar... Ó, não quero botar uma vírgula do que Normani falou, né? Olha que interessante, quando perguntado se a Normani e as outras meninas sabiam que a Camila iria sair do grupo, ela educadamente me disse que preferia não falar sobre isso. Estamos todos em boas condições, afirma ela. Ou seja, gente, na entrevista ela falou sobre carreira, sobre comparações com a Beyoncé, né? Sobre o que esperar do álbum dela, ela falou sobre várias coisas. Mas aí, a pessoa que estava entrevistando fez questão de colocar o nome ali da Camila ou do Fifth Harmony, ela deu essa, tá? Cortou logo. Porque ela está ali para falar do trabalho dela e dela. Então, assim, só teve isso aí, né, que perguntaram a ela e ela cortou lindamente. Gente, olha, que pessoa, né? E depois, ainda falando de Fifth Harmony, ela falou que tanto ela quanto todas as outras meninas queriam ter mais espaço, né, mais ação criativa no grupo. Então, assim, muito orgulho da Normani, porque além de uma cantora incrível, né, uma artista incrível, ela também mostra que ela é uma pessoa incrível e que sabe, né, dar entrevista, que sabe falar as coisas que precisam ser ditas, porque ela não tá ali para criar rivalidade com ninguém e nem para gerar, né, aquelas matérias tendenciosas. Ela tá ali pra falar sobre o trabalho dela, sobre a música dela e, sobretudo, sobre ela. Normani, curte comigo para tudo. Ó, oh, me deu aquela motivada, gente. Outra que deu um show recentemente, Ali Brooke, que cantou e encantou aí no Miss Universo. A gente, sério, até, olha, eu já falei aqui a vocês várias vezes, as músicas da Ali são umas músicas que eu não, sabe, ai, não morro de amores e tals, mas, assim, eu gosto muito de assistir as apresentações da Ali, toda vez que ela está presente em algum lugar, e essas, em especial, né, no Miss Universo, foi, assim, surreal. Ali Brooke, conte comigo para tudo, você é perfeita, entenda isso de uma vez por todas. Para finalizar este plantão de hoje, vocês já viram Camila Cabello TikToker? Camila Cabello já tem uma, ó, nova carreira aí para Camila Cabello, caso tudo dê errado. Ai, Luiz, como assim? Camila é perfeita? Camila é perfeita, gente, mas até as pessoas perfeitas, às vezes, ó, tropeçam e tudo dá errado e cai no esquecimento. Mas a Camila não. A Camila não, porque agora ela também, além de cantora, atriz, modelo, dançarina, coreógrafa, compositora, ela também é TikToker, a plataforma que mais cresce. Então agora a gente tem Camila TikToker,
Eu nem tenho o TikTok baixado. Também não vou baixar, gente, olha, não vou baixar porque os F6 ficam tudo repostando o TikTok da Camila. Quando ela postar, eu vou ficar sabendo através dos F6. Mas tô apaixonado, ó. É maravilhoso porque ela tá dançando My Oh My. Eu nem gosto muito dessa música, mas ó. My Oh My. Cara, amiga sapatão, o que quer dizer quando você não consegue, né, ficar sem... Você vê uma mulher, amiga sapatão, entenda isso. Você vê uma mulher e você tá lá com ela e você não consegue ficar sem... O que quer dizer isso? Ai, Jesus! Mas agora, gente, obviamente, eu quero saber de vocês. O que, é que vocês acham de tudo isso? Comentem embaixo que eu quero ficar sabendo. A gente se vê no próximo vídeo. Já falou.